no canal, se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho. Rapaziada, encosta aí, rapaziada, essa sabeira do meu irmão gravando o vídeo, vai sair já. Encosta aí. Vamos colocar uma musiquinha nela, se explicar. Rapaziada, a gente volta daqui agora. Rapaziada, eu sou daqui dentro, se você está escutando, mas eu vou dar só uma palhinha. Encosta. Filma aqui. Rapaziada, na claridade maior que 6. Rapaziada, deixa eu dar uma atenção aqui pra vocês. Aqui tem 3 cornetas, 250x, 2 de 12, e 2 bicho papão. Tá só com um modo, então não tá muito bom, né? Então, por isso, mas vou deixar aqui e deixar baixando só pra uns vizinhos aqui do lado, né? Então, rapaziada, vamos conseguir dentro. Ó, voltando no chão. Controle, né, rapaziada? Então, se inscreve no canal, né, rapaziada? Bora ver se tem um comedor aqui. Mas não pode colocar funk, né, rapaziada? E mandar dizer tudo. Rapaziada, bora. Vamos olhar atrás ali, camarada. Vamos olhar atrás, aqui atrás, ó. Isso aí, cameraman. Olha esse vidrinho atrás, rapaziada. Filma aqui na lona, rapaziada. Ó, filma aí, ó. Aqui, cameraman. Rapaziada, essa é a sala dele, né? Rapaziada, é bastante simples, né? Sai 2 bichos papão. Tem só um modo, rapaziada. Não é um modo grande. Vou desligar aqui o som tudo. Tipo, não é um som grandão, né? Vocês verem aqui, ó. Deixa eu ver de novo. Aqui, ó. Não é, tá vendo lá, rapaziada? Só é 2 bichos papão. Não é um somzão, né, rapaziada? Vou entrar aqui no fundo, ó. Daqui. Ligadão aqui. Olha, tá vendo, rapaziada? Subtrio. 2 bichos papão. Isso tem um módulo, caçamba da saveira é grande. Deixa eu filmar aí. Não tá comigo, né? A chave dela tá na casa do meu irmão e também não vou lá pegar, né? Rapaziada, essa é a mão do meu irmão também. 160. Sabe? Rapaziada, como é o nosso canal aí, cameraman? Você pode falar aí, esse canal. Fala, velho, esse canal. Vitor Games, hein? Se inscreve lá, ó. Se inscreve lá, rapaziada. O canal do parceiro lá. Tá dando amor aqui pra nós, ele tá gravando aqui pra mim. JKW1011 lá, ó, meu editor. Editorzão, editor. Eu, rapaziada, eu que edito meus vídeos, não é esse mano aí. Eu parceiro meu também, edito os vídeos do Vitor aqui. Tipo, eu já aprendi a editar meus vídeos, né? Mas mais pra frente, rapaziada, vou comprar uma GoPro. Tá? Eu até mudei meu nome no meu canal, era, menor do grau, agora é Cleitinho Vlogs. Ou é Cleito Vlogs, entendeu, rapaziada? Já vai se inscrever no canal, deixa o like, ativa o sininho, rapaziada. Essa vídeo daí é pecado, rapaziada, vamos lá. Eu já gravei um vídeo, esse vídeo eu gravando no som, rapaziada. Então, mano, vou até ligar o som pra vocês verem de novo. Eu sonhador, rapaziada, eu sei que nós sabemos, eu sou do meu irmão também, então nós, quem não sabe, o Bruto foi embora já, só tem ela e a 160, e o carro do meu pai também não tá aqui, eu não gravei, também não vou gravar, dessa vez, acho que lá vou gravar, não sei, entendeu, rapaziada,
carro. Tá novo, rapaziada. Tem nada. Cadê minha cameraman? Rapaziada, olha o banco desse carro, mano. Olha o banco desse carro. Tudo perfeitinho. Ó, rapaziada, quem não sabe se é o volante do Golf TSI, tá, rapaziada? Quem não sabe, é do TSI. Não é já do Golf, já do Golf GTI, não é. Rapaziada, esse celular aqui é do cameraman, né? Cameraman, brigadão. Rapaziada, então, rapaziada, é ele aqui que tá gravando comigo aí, ó. Vai lá no canal dele lá, fala esse canal aí, rapaziada. Vitor Games, hein? Se inscreve lá. Se inscreve lá no canal do parceiro, tá, rapaziada? O parceiro tá dando uma ajudando aqui pra nós. Rapaziada, eu vou deixar esse vídeo por aqui. Tá, rapaziada? Primeiro, rapaziada, agora eu vou tirar uma thumb do vídeo, tá? Tirar a thumb do vídeo rápido. Rapaziada, não tira a thumb do vídeo agora não. Rapaziada, ó, então se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho. Então, é nóis. Valeu e fui.